Mundial exclusiva. Mundial Flashback. Jurubeba Leão do Norte, com gelo, açúcar e limão. E a hora no Rio. Mundial agora 5:02. No corre-corre dos dias de hoje, todos precisam de um reforço. Beba você também Jurubeba Leão do Norte. Vinho composto com energia concentrada. Jurubeba Leão do Norte. Qualidade inalterável há mais de 70 anos. Beba você também Jurubeba Leão do Norte. É Jurubeba mesmo. Convenção, o refrigerante da juventude informa. A seguir, Som dos Bailes. Refrigerantes Convenção, em nova embalagem, pura sedução. Cada gole uma nova emoção. Irresistível sabor natural, pra toda a família beber. Refrigerantes Convenção, em nova embalagem, pura sedução. Guaraná, laranja e limão. Cada gole uma nova emoção. A partir de agora, até 7 da noite, você vai curtir o que há de melhor nos bailes do Rio. O som que agita a galera e que faz a festa. Som dos Bailes Mundial. Produção musical Tony Minister, mixagens Marcelinho DJ. Apresentação Paulo Eduardo. Hoje pela obra do divino apoio operacional do Mano DJ. Apareceu. Diga, seu Marcelo. Vou mandar um forte abraço pra rapaziada de Juiz de Fora, Cidade Universitária, Santos Dumont e São João de Nepomuceno. Pode crer. E a galera de Magé também, não é isso? Galera de Magé, sábado, amanhã estaremos aí no Magécio Futebol Clube com a equipe Exorbe. Tremenda noite do som do baile, do som dos bailes, a entrega do troféu mais cobiçado do momento, a maior e mais animada galera aí do Magéense. Participação especial de MC Randra e fora isso, farta distribuição de LPs, adesivos e camisetas da Beto Young Fashion. Portanto, amanhã no Magécio Futebol Clube com a equipe Exorbe. Também depois vamos estar no Suruiense Futebol Clube com a equipe Brasil Disco Funk e também no Clube Osa na Taquara em Santa Cruz da Serra com a equipe Gran Rio. Segura que amanhã tem Noite do Som dos Bailes Mundial. Lead Lee Love, Don't Take Your Love. E você já sabe, 205-5544, kits da Abraxa.
Baile. For the next 60 seconds, this station will conduct a test to see who plays the most bass. Mixagem Marcelinho DJ. Alright. Os bailes. Run, Give Your Love to Me, Lily, Real Love, Lidl Love a primeira, Don't Take Your Love. Neste sábado no Seropédica Atlético Clube, baile do shortinho com a Music Power, prêmio especial para o shortinho mais sexy. Neste sábado, Music Power no Seropédica Atlético Clube. Oi, baixinha, aqui é a Xuxa. Você quer começar o dia numa boa? Então ligue pro 139. O 139 é o número do Telexuxa. Eu preparei várias mensagens de altíssimo astral para você ouvir. É só você me chamar. Tchau! Mãe, o artigo 12 do Estatuto da Criança e do Adolescente garante a você o direito de acompanhar dia e noite o seu filho hospitalizado. Seu filho precisa de você. Não o deixe sozinho. Se não permitirem que você fique no hospital, procure o SOS Criança da Abrápia. Ligue 553-8181. Alô,
No Pedra de Guaratiba, Chinatown vai invadir a sua praia. Neste sábado no Pedra Esporte Clube, lançamento do novo show de Jorge Luiz e grupo Chinatown, com João Peque e seus miquinhos, Wilson de Assis, Cianeto, Banda Escândalo e muitos outros. Apoio Chinatown, a etiqueta nacional. 5:16. Som dos bailes. William Watson no Som dos Bailes pra você. Promise Me. Sabendo então, vem amanhã. Clube Osa na Taquara em Santa Cruz da Serra com a equipe Gran Rio. Depois no Suruiense Futebol Clube em Suruí com a equipe Brasil Disco Funk. E depois também no Magiense Futebol Clube com a equipe Exorb. Som dos Bailes Mundial amanhã pra você. Participação especial de MC Randa. Farta distribuição de LPs, adesivos e camisetas da Beto Young Fashion. E o troféu mais cobiçado do momento é para a maior e mais animada galera, tanto do Clube Osa na Taquara em Santa Cruz da Serra, quanto no Suruiense e também no Magiense. Let me love you and hold you and do whatever lovers do. I wanna take you forever and ever, girl, it's you. Promise me and I will promise you. Let's get together, girl, 'cause I need you. I'll promise you if you will promise me that paradise is what it's gonna be. I promise that this love will be one of a kind. For others to live our fun, we've got to show that our love is strong. And you'll be mine. Promise me and I will promise you. Let's get together, girl, 'cause I need you. I promise you if you will promise me that paradise is what it's gonna be. What they say, you are mine.
0. night I said goodbye to you, I felt so tired. I felt so tired. 'Cause I knew someday you'd leave me with nowhere to turn. Nowhere to turn. Girl,
Marcelinho DJ. Another star of love. It happens every day, but why does it have to be this way? You will never find another love, another love. You will never find another lover, another lover. Remy, Another Lover, Carol, My Funny Angel. You'll never find another lover like me, like me. Let's go. Index, Give Me a Sign. E William Watson, a primeira, Promise Me. Quase que eu falo primeira, Promise Me, tudo junto. E amanhã, no Vasquinho de Morro Agudo, tem Super Quente e equipe A Cova. Damas grátis até às 23 horas, ingressos antecipados no sábado a partir do meio-dia. É amanhã, Vasquinho de Morro Agudo, Super Quente e A Cova. Domingo, continua o sucesso da Super Quente no Vasquinho de Morro Agudo. Realização, Celso Big Bag. Não existe momento mais bonito para uma mulher do que o nascimento do seu filho. Mas para que o bebê nasça forte e saudável, é preciso que a mãe vá a um posto de saúde e faça o pré-natal. Uma simples consulta todo mês, que não custa nada. Quem sai ganhando é você e o seu bebê. O pré-natal é vida. Não empurre esta responsabilidade com a barriga. Fundação Abrinque pelos direitos da criança. Bom dia, dia de pescaria. Lá vou eu, meu canto anunciar. Eu não sou povo, seguro novo. Porque no dono tem mais peixe pra pescar. A partir de agora, seu classificado de até 20 palavras no Globo custa apenas 8.000 cruzeiros de segunda a sábado e 12.000 no domingo. E você pode colocar seu anúncio mais perto de você, nas bancas de jornal identificadas por uma placa. Além, é claro, do Classifone e das agências do Globo. Quer dizer, anunciar no Globo ficou super classe fácil. No Globo, seu anúncio vai cair como uma isca dentro de um pesqueiro, onde tem peixe grande. Então, não perca. A sua Rádio Mundial vai incrementar o seu carnaval. Escreva para a Rádio Mundial Promoção Carnaval, Caixa Postal 16253, dizendo qual a escola do Grupo 1 que você gostaria de desfilar. Você pode faturar uma fantasia para desfilar na sua escola preferida. O sorteio acontece dia 15 de fevereiro. Escreva logo, pois a sua Rádio Mundial vai esquentar o seu carnaval. 5h32. Neste sábado, o CIP de Pilares vai à loucura com a festa do aniversário do Murilo, com a equipe Live Furacão 2000, DJ Adriano, DJ Rafael e o lançamento do LP da equipe Aquários. Essa você não pode perder. Maggie, party time.
don't come out because the bass is deaf and also loud. My devastating voice, yes, attracts the crowd. It's party time in the place to be, and I am the man R-E-double-D, M-E-G on the side of me. And let me tell you, boy, she's in the place to be. Yes, party time. I got a serious rhyme, and let me tell you, homeboy, you know it's mine in my hometown. I'm throwing down this jam. Say it's the sound on the radio, in stereo. It'll be rocking in the disco. It's mine, this fine. You know it's party time. Yeah.